Olá, meu nome é Roberta e meu sinal é esse. Eu sou surda e também jornalista. Trabalho dentro da TV Ines, que é uma TV bilíngue com a língua portuguesa, mais a língua brasileira de sinais, com o objetivo principal de informar a comunidade surda. Porque no Brasil nós temos mais ou menos 10 milhões de surdos. E alguns surdos têm dificuldade de leitura dos textos em nossos jornais na língua portuguesa, na temática científica, como, por exemplo, a importância da vacinação. E também, às vezes, faltam palavras de cunho científico na língua brasileira de sinais, o que prejudica o ensino de ciências nas escolas. Então, é importante ressaltar que a comunidade surda, às vezes, fica muito à margem de todo o processo de divulgação científica do Brasil.